não sei onde é que isto vai dar, mas a gente se calhar só por ali e depois consegue tipo virar para Santana. Yeah. Santana há de ser para ali.
não sei onde é que andamos. Mas aquilo também é estranho. Esta merda. A gente passou dali para ali. Tantana para aqui. E há, sim, aqui grande. E eu bati um passeio a uma merda qualquer há pouco tempo. E estão aí umas placas a dizer stop e umas fitas e o caralho. E viste aquela água? E há. Por dias a meter isso na guarda da estrada. Ali a fogo, a barragem. Vamos por aí a ver. Thank you.
Agora é que é o caralho. Agora se calhar temos que ir ali acima, descobrir o caminho para ali. Porque o caminho também dava. Basta tu aqui, vais tirar uma foto. O quê? Não sorva nada, a gente tira assim.